Olá pessoal, eu sou Deep Calvin. Alô Moçambique, eu sou o Pacha, o Bad Boy. Hi guys, eu sou a Jacira Branquinho. Nós somos a Deus! Já convidar a você, família, a fazer parte desta magma família através das seguintes plataformas digitais: Instagram, Estúdio 75 TV, YouTube, Estúdio 75 TV, a TikTok, Estúdio 75 TV e Facebook, Estúdio 75. Jacira. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Ardeu Não Ardeu. Nós somos o trio de ataque que vai fazer-vos arder. Com toda a certeza do mundo. Exatamente, sabem, eu já estava com saudades vossas. Muitas saudades vossas, mas já estamos aqui para arder com vocês, chamem vossos amigos, irmãos, familiares. Compartilhem a 75 TV, né? A 75 TV. Venham bala-bala. E também queremos poder agradecer ao Dia da Estreia, foi muito importante. Muitas mensagens positivas ao pessoal que já faz parte da família Ardeu no Ardeu e da casa 75 TV. Agradecemos e pedimos que amplie mais o número de pessoas. Você avisando seu amigo, como o Kevin disse, seu familiar, a sua namorada, o seu primo, o seu irmão e quem mais, Jacira? Toda a família. Exatamente. Ex-namorado, aquela cunhada chata, todo mundo. Chamem todo mundo. Exatamente. Para que façamos todos parte da família 75 TV. Ardeu! Exatamente. Peço para comentarem qual é a notícia que vos deixou mais felizes. Qual é a notícia que vocês são mais ardentes? Eu quero que vocês comentem. E olhem, quem tiver uma fofoquinha babado, aberto também, é só mandarem mensagens para o nosso estúdio 75 TV ou para as redes sociais de cada um de nós que também está aqui aberto a todo mundo. Mas já agora, digam uma coisa, como foi o final de semana? Uau, grande. E pessoal, se nós nos tocamos aqui as mãos, é melhor deixar isso muito bem claro. Se nós nos tocamos aqui as mãos, é que nós trabalhamos numa instituição que está higienicamente bem, muito bem. Nós passamos por um processo de higienização até chegar ao estúdio. Por isso nós ficamos à vontade de recordar a você em casa que nos encontramos numa época de Covid. Então, fique mais calmo, use a máscara, passe o álcool gel. Para que pare por aqui. Mas já agora eu digo, Jacira. Oi? Como é que foi o teu final de semana? Jacira. O meu final de semana foi um bocadinho entediado. Não minta, porque você está mais doente. Sim, mas estás a ver como ele é precipitado. Eu disse, foi um bocadinho entediado, porque eu passei dodóizinha, passei na cama, eu mas estou bem melhor. Nunca tem uma semana agradável. Nunca. Nunca tem. Vai fazer o quê? O meu foi ótimo, claro. Quando é que não é? Aí está. Aí está. Foi nice a conversar com a minha produção, a melhor produção do mundo, né? Claro, essa deixa é minha. Claramente. Então foi muito nice, muito, muito, muito. E tenho cá notícias bombásticas, energias bem positivas. Eu tenho, ou melhor, nós temos, né? Nós temos. Mas o seu, como é que foi? Como é que foi? O meu final de semana também foi na mesma, sempre muito calmo, focado aqui, só a preparar-me. Eu uso o final de semana para preparar a minha semana de trabalho. E eu consigo precisar fazer o mesmo. Olha só, por favor, eu sei que nós temos notícias bombásticas, por favor. Nós sempre temos. Não quero demorar, mas agora a gente vai fazer o quê? Por favor, Jacira. A hora que nós mais gostamos aqui no estúdio! Nós não, vocês também! Sim, nós todos! Exatamente, nós todos. Exatamente. A gente já tem cá os capacetes. E a gente vai lançar na tela a primeira notícia. Sempre que a sirene toca, liga, é porque há alguma ardência. A bicha vai parar! E a cobra vai chamar. Fala, Dinho! Por favor! O bofe, a boneca. E o desfamulecido. Mas será que temos cá?
Olha, aqui o assunto é, o New Blood diz que o Nelson Gastão foi engarrafado. Uhum. Ele casou-se há pouco tempo também. O New Blood, nesse caso. Ele sim. Não foi? Por que, é que ele está preocupado grande com a garrafa do outro? Grande questão. Ou ele está preocupado porque o Nelson Gastão é todo lindo, todo bofe. Ele perdeu e voltou a ganhar a mulher que ele sempre amou, né? Então, acho eu que essa notícia, por favor, por favor, por favor, por favor. Placas. A placas. A placa. Não ardeu porque ele está a importunar o casal. Por que, é que ele não falou antes? Uhum. Está a falar agora por quê? Ele que vai tratar das gorduras dele, vai de mar, fica como esse bofe todo. Sabes? Nesse caso, pra ter inveja. É inveja. Meu Deus, não faz sentido. Como é que... Ele, semana passada, falou do Plácido, né? Sim. Sim, sim, sim. Falaram dele, não, porque ele não canta nada. Sim, sim. Sim, mas, vi falar do casal. Não, tem bem. Vamos ver o casal de Moz. Ele nem esposa dele, posso pegar gorda. Então, I'm so sorry. Não ardeu. Diga-me qual é a tua opinião, por favor. Muito obrigado, Divo. Eu antes de dar a minha opinião... Não, para daqui. Ok, ok. Muito obrigado, Divo Calvo. Exatamente. Muito obrigado. E acreditou que a câmera que apanha bem é esta. Esta sinceramente, concordo com o Divo Calvo. Como sempre, não tem porquê. Concordo com o Divo. Não, desculpa. É que tens um padrão de atendimento aceito. Extremamente. Pelo menos para uma pessoa como eu, tens um padrão de atendimento aceito e eu concordo contigo. Para não levar muito tempo para dizer se ardeu ou não ardeu, para mim não ardeu. E o porquê de não ardeu? O Nelson Yashung e a Neyma Nassimo, Neyma Yashung, Neyma Yashung agora, né? Whatever you want. São um casal, separaram-se, têm dois filhos, acontece com qualquer mundo e se voltaram, parabéns. Agora, qual é a tua, oh, New Blood, qual é a tua de malta engarrafar? O que meu tu gordo. Entendes? O que tu entendes de engarrafamento? Ah, entendes de engarrafamento quando se tocar, mas se engarrafaram ou não engarrafaram, que bom. Que a garrafa aperte mais. Entra já onde? Que a Neyma feche mais a garrafa. Não precisa de ver nisso. Porque no final do dia, quem fica feliz são os filhos futuramente. Percebe? Sim. Então, da próxima vez que o Blood quiseres dar um comentário que concerne com uma família, que é sobre uma família, lembre-se que você também tem a sua família e nós também podemos te arder aqui. E que, ele tem que pensar na esposa, que ele engarrafou também. Bem, eu vou deixar cá ficar a minha opinião. New Blood, foste infeliz para mim, foste infeliz no teu comentário e dizer que ele afirma que todo homem que aceita traição ou volta para a esposa depois de traírem, de o traírem, né? É porque está engarrafado. Ah. Ele falou do Nelson e depois falou no geral. Mas para mim, isso é uma coisa que... Tu és casado, como o Divo disse. Então, será que se tiveres uma pequena divergência com a tua esposa, vai chutar o balde no primeiro? Se é que nunca teve também, nunca né? Teve, também, se é que nunca teve, mas nós podemos não saber. É para a sua experiência própria. Não ardeu, porque com certeza ele quer aparecer como sempre. E ele foi infeliz, para mim, que o casal, essa retoma do casal foi uma coisa maravilhosa, principalmente para os filhotes. E é um casal maravilhoso. Eu acho sim que é inveja. O Divo tem razão. Então, agora o Divo tem razão. Dizer, então, vamos saber do povo. Para mim, eu já tinha dito que não ardeu. É. Vamos saber do povo, vamos saber do nosso Stumala maravilhoso. Para nós todos, no geral, já. Essa notícia, ardeu ou não ardeu? Não ardeu! Não ardeu! Parar com isso, New Blood, seja one man, não exatamente. Dois. Exatamente. Então, como a Jacira Branquinho disse, aí em casa, nós também queremos saber se vocês vão arder o programa ou não arder o programa. Queremos exato. O vosso feedback, então compartilhem muito, curtam bastante e comentem demasiadamente, porque nós sim queremos saber a vossa opinião, que importa muito para nós aqui no exatamente, Estúdio exatamente. TV, e no programa Ardeu ou Não Ardeu. Só. Pessoal, Estúdio 75 TV. Estúdio 75 TV. Curtam, compartilhem, subscrevam-se. TikTok, ativem o sininho. Façam parte dessa família. Exatamente. Espalhem muito. Eu quero ver vossos comentários. Todo mundo, todos vocês. Que isso vire febre e, sem mais longas, vamos por favor, notícia, melhor né? Produção do mundo. Próxima notícia na tela. Qual é a próxima notícia? Oh, próxima notícia na tela.
Eu vou começar essa notícia. Não, mas quero saber daqui do meu tambor. Desculpa. Eu vou abrir. Quero cá perceber o que é que está cá a acontecer. Porque aqui estamos a falar do Papito. O Mano Gugu, o boy boy o gostoso. Titio. Papito. O Titio. Papito, esquece. Então, surge uma notícia nas redes sociais que o Guzer Ramos, jovem empresário Guzer Ramos, exatamente, ele esteve em um convívio, esteve com alguém, com um amigo, e numa piscina. esteve a rir do atual, quer dizer, o atual companheiro da sua antiga companheira, nesse caso, da Neide Sofia. Mas o Ramos, por que é que tem que rir? Mano Guzer, qual é? Se calhar é porque comeu e não quer. Ou será que o Gui está solteiro? Ah, mas Gui não homem está solteiro. Estou solteiro! Segura! Segura! Mas então, segura! Só essa deixa é para você não sair desse lado, porque como notícia bônus, a ardência do dia, temos essa notícia de Guzer Ramos que vamos estar para o final do programa e vamos querer o seu comentário para você tecer também. Mas agora, o foco está aqui. Nesta questão, Guzer ri do atual namorado da Neide Sofia. Marido! Marido, já. Marido! É marido! Casou-se, filho! Para mim, não ardeu. Desculpa, Guzer, somos amigos, muito amigos, nos conhecemos muito bem, nascemos dois no outro também, mas não ardeu. Meu bro, o Von, tens muitas coisas para trás. Se alguém já passou pela tua vida, se alguém já esteve contigo, se passou, deixa para trás. Não é que comentar, não é que fazer risos, não é que participar em filmagens que envolve essa pessoa. Por quê? Porque nós vamos pensar que você ainda sente alguma coisa. Exato. Não acontecer. Dor de cotovelo. Para mim, não ardeu. E vou deixar também para os meus colegas que deem a sua opinião. Epa! Eu não sei se ardeu ou não ardeu. Mas, gosta de rir o quê? Já agora. Yeah. Uma pergunta viva para ti. Está a rir o quê? Ó, porque também dizem que andam por aí, porque o Gui gosta de postar ele da piscina de shorts e o outro também de shorts, então o mamo do outro é mais grande que o do outro, não, então... São os volumes. Se calhar, são os volumes. Então, se calhar, o mano casado pode estar a sofrer com a bunda da mana, pode não saber usar. Enquanto o Gui soube, então se calhar está rindo por isso. Então, achas que a tua opinião é essa? Tu achas isso? Acho. Então, ardeu ou não ardeu para ti? Não, eu gostaria, mas ok. Mas espera lá trocar, ardeu. Mas ardeu por quê? Divo, tá indeciso aqui. Eu estou indeciso, não vou dizer que eu estou indeciso. Não. Ardeu ou não ardeu? Fala depois, pode pensar. Ok. Pega aqui, por favor. É justo. Bem, eu vou cá deixar a minha opinião dessa vez. Não ardeu. Por quê? Ah, desculpa, falhei a placa. Oh. Não. Não ardeu por quê? Porque trata-se de... Guzer Ramos a rir do atual esposo da Neide Sofia. Primeiro que eles estiveram na... Como o Pati já tinha explicado um bocadinho, ele estava à beira da piscina com um amigo e eles já vão fazer um ranking dos melhores... Né, os melhores... Como é que se diz? Desculpa. Homens. Os que vestem-se melhor. Assim é que é. Ah, os que vêm os melhores trajes, os que vestem-se melhor. Yeah. E os whatever. Fashion, né? Os fashion styles, como eles dizem. Fizeram de Moçambique, até aí tudo bem. Depois fizeram de Angola. É aí onde entra o riso do Gui. Do Gui. Sim. Então, isso significa, eu acho que... Ele estava a rir-se exatamente por não terem incluso o Mano Greg Grigori. Mas o Grigori na se acerta, lista. Não, porque veste bem. Só puseram ele na lista, mas tipo, puseram como o último assim. Só para aquela coisa. Então, na cabeça do Gui é tipo, ele nem veste. Não, ele veste, não bem. E eu não sei, amigo, eu não sei, eu não entendo nada de moda. Não, mas ele mesmo aqui não tem nada. Eu não entendo nada de moda, né? Mas ok. Eu não entendo nada mas de okay. moda. Ok. Então, esse foi o motivo, o verdadeiro motivo do riso do Guzer Ramos, né? Foi por causa desses rankings que eles mesmos é que fazem, porque isso nem está em nenhum sítio. Pra mim, isso é uma palhaçada, porque pode até vestir bem, mas tipo, tu não és o deus da moda, então, like, não, não deus, faz sentido. Exatamente. Quem? Ui. Não, o Gui é quem veste uma coisa, meu amor, é tu. Bem. Sim, mas eu não neguei que ele não veste bem. Não é história. Só que não acho que seja
um papel dele estar aí a fazer rankings. É, pra mim ardeu sim. Ele pode sim rir. Sim, é uma coisa não tem nada a ver. Quando eu posso saber me maquiar, mas não estar aí a falar da maquiagem dos outros. Aí está. Entende? Mas é pá, Guê, força aí. Não gosto dessas notícias, ri mais. Não, é que nós sempre vamos pensar que o verdadeiro motivo é a Leite Sofia. A verdade é. Mas é a verdade! É, se né? Cagar, ela não quer a Leite. Então, sem mais longas, tu já queres dar a tua opinião? Já dei, ardeu. Ardeu pra ti. Pra o Divo ardeu, pra mim não ardeu. Pra o Pati? Para que o Pro Pacha, Bad Boy, Pro Pacino também não era. Por favor, então, produção. Aqui é dois contra um. Queremos agora que vocês desempatem isso. Que vocês digam: esse assunto ardeu ou não ardeu? Não ardeu! Não ardeu! Não ardeu! Mas não é possível! Não ardeu! Não ardeu! Bro, não ardeu esse assunto. Mas esses artistas não vamos também, ficar, eles gostam de criar assunto. Gostam sim, gostam. Gostam muito, de verdade. Gostam de criar assunto. Mas pra te safarem, as pessoas aí de casa têm esse desafio. Ajudem o Divo a arder o assunto pra vocês. Ardeu ou não ardeu? Temos próxima notícia na tela agora? Não, agora vamos. Uma vez mais, só antes de ir porque no intervalo, vamos recordar última vez exatamente aos telespectadores em casa que é muito importante. A você que está aí desse lado, por venham, favor, Logan Bella, please, faça parte dessa grande família. Estúdio 75 TV. Ative o sininho de notificações, subscreva-se e faça parte dessa grande família. E na Estúdio 75 TV, para além do programa Ardeu no Ardeu, há várias grelhas de exatamente programas importantes. Coisas que vão gostar. E muito, mas muito, muito mais que eu sei que você vai gostar. Então, faça parte dessa família e fica a par de tudo que é de melhor que seja de televisão. Exatamente. Curtam só, vão gostar. É que tem muita coisa boa. Sou guys, já sabem, é aquilo de sempre. Sigam em todas as redes sociais, Estúdio 75 TV, que nós daremos-vos as melhores programações. Então, só toma um copinho com água e pau! Qualquer coisa, pode ser cerveja, uma taça de vinho, um moelho, um alcoólico a falar. Espumante, qualquer coisa. Vamos já, o sol! Exatamente! Já. Até já! Chegou o portal My News da Vodacom, um portal de streaming de música, onde tens acesso a vários conteúdos musicais de diversos artistas nacionais e internacionais. Para te registares, acede em www.mymuse.com/mz. No menu principal, clica em Meu Perfil. Digita o teu número Vodacom, aceita os termos e condições do serviço e solicita o envio do teu PIN. Vais receber uma SMS da Vodacom com o teu PIN que tens de inserir no portal. De seguida, diz-nos quais são as tuas preferências musicais para que possamos partilhar contigo as músicas que mais gostas. Por último, escolhe o plano de subscrição que mais se adequa a ti. Pode ser diário, semanal ou mensal. Agora, já podes desfrutar do melhor da música moçambicana e internacional com o My News. Ligados à música, num só portal. O futuro é tudo bom. Vamos? Os valores da 75 TV são respeito, paixão, criatividade e sucesso. Vem fazer parte dessa vibe. Nós somos a família 75 TV. Entra, sente-te em casa. 75 TV. Segue as nossas redes sociais e subscreve-te ao nosso canal do YouTube. A TV da geração do milénio. 75 TV. Somos puro entretenimento. És artista moçambicano? Queres editar o teu CD? Queres pôr as tuas músicas à venda em mais de 40 lojas digitais em todo o mundo? Queres ter as tuas músicas no Vibratox, Meu Beat e Talk Nice? Queres ganhar dinheiro com os views do teu canal do YouTube? A VS Mobile é sem dúvidas o teu parceiro certo. Contacte-nos e fica em casa. Nós fazemos a tua voz ser ouvida em todo o mundo. O futuro da música é um mundo digital. VS Mobile, levando a música moçambicana ao mundo. Aê! Aê!
E é dessa maneira que o trio de ataque mais ardente da geração do milênio volta para esta segunda parte do programa. E para esta parte nós temos ardências terríveis. Mas família, eu quero pedir para vocês não esquecerem de fazerem parte desta família através das seguintes plataformas digitais: Facebook, Estúdio 75, Instagram, Estúdio 75 TV, Facebook, TikTok, Estúdio 75 e, finalmente, o YouTube, Estúdio 75 TV. Por favor. Bem, muito bem-vindos à segunda parte do programa mais ardente do mar! Ardeu ou não ardeu? Ardeu, com claramente. Certeza ardeu. Exato. Com certeza sempre arde. Então, façam o que o Patinho disse, sigam-nos, família, vamos crescer, comentem, ativem o sininho de notificações, que nós estamos aqui para saber qual é o vosso feedback. Exatamente. Gostaram da estreia? Como é que foi? Para dizer que hoje, sinceramente, todos os dias teremos notícias bombásticas. Extremamente. Mas hoje o cardápio, olhem... É bem servido. Bebam água. Bem por favor, recheado. Bebam água. Então... Bebam água. Fiquem bem sentadinhos. Comentem também. Queremos saber como é que foi a primeira parte do programa para vocês. Sim. Exato. Nós reservamos a segunda parte com mais ardências terríveis. E para esta segunda parte, temos uma ardência que eu acredito que... Atenção por aí. Leva. Aê! Guys, the commandant is back. The commandant is back. O comandante está de volta. Eu, quando fico sério, é já estou por aqui. Está saturado ele. Este jovem já está a abusar. Yeah. A mim ninguém me engana. Escola, papá, fui. Observar, sei. Leitura e visão aqui, mano, mora. Este jovem, o Dopas de King, já está a fazer de propósito, a fazer memes para se tornar ainda mais famoso ou para continuar a aparecer. Jovem de voz lindíssima, mas esse tipo de comportamento nós não estamos a gostar mais. Circula agora, no momento em que o chefe do Estado repreendeu todo o país, 15 dias para nós não irmos à praia, por mau comportamento, vemos o jovem Dopa, de Workmasters, né? Grande cantor, por acaso, a fazer uma barbaridade dessas com uma na praia, na mão. Não Costa de Sol. Vejam que existe alguém a filmar intencionalmente para lançar a notícia a dizer que prontos, como se foi não fosse. Flagrado. É para eles publicarem. Foi flagrado. Não, esta filmagem para mim foi de consenso foi de ambos. Que o Dopas quis ser filmado a fazer as suas palhaçadas, sei que assim posso dizer, os seus memes, só para aparecer e para chamar a atenção como ele faz. 40 anos de idade, ainda com esse comportamento. Mano Dopas, que exemplo você vai dar a esta sociedade? Grandíssimo cantor, com todo o respeito que eu tenho por ti, mas quando fizeres uma coisa feia, nós vamos te arder! Aqui não há poupanças, mas nada, estamos a arder agora. Para mim, esse assunto do Dopas... Não ardeu. Não ardeu, não ardeu, porque o Dopas está a fazer de propósito em querer aparecer. Eu não concordo com esse assunto e avisar ao pessoal, não vamos nos comportar dessa maneira, porque estamos numa época difícil. Dopas, deixa de ser a pessoa que influencia pessoas a serem loucas. Influencia negativamente. Loucas. Exato. Semana passada falamos de ti com o Cesar Boss. Essa semana de novo na praia. E próxima semana o que vai ser, Dopas? Controla-te, Dopas! Vou psicólogo, Dopas! Vou psicólogo, Dopas! Vou psicólogo, Dopas! Vou psicólogo, Dopas! Chateado com esses Mas na verdade ele não ouve. Pra mim não ardeu. Ele não ouve. Por quê? O presidente falou há meses atrás que ele fecharia, estava a fechar os bares, barracas, essas coisas todas, e o Dopas 5 ou 10 minutos depois circulou um vídeo dele a dizer que eu não aceito. Meu Deus! Eu não vou aceitar esse madafaca, essas coisas. Ele não aceita dizer. Que nenhuma madafaca diga ele o que tem que fazer. Meu Deus! Dizer ao presidente da República. Meu Deus, que história é essa? Eu sei que não pode dizer, esses comportamentos não aceitamos.
Estás a ver? Yeah, isso é desconfortável. Olha, com cerveja na mão, isso é provocação. Mas agora, Divo, veja a filmagem daquela sombra. A pessoa está a filmar bem mesmo, intencionalmente. Mas na notícia, dizem que foi flagrado. O que flagrado que eu esqueci? Aquilo foi filmado. O que isso tem a ver com flagrado? Não, ele não pode ter a ver com flagrado. 40 anos, como a gente vai dizer, com esse comportamento? Não, aceitável. Dá para ter filho? Tem filhos? Aqui conhecemos, tem. Não. Tem? Tem. Qual influência? Ah, vocês estavam juntos naquele programa, né? Tem. Que contou ele? Não, numa conversa eu descobri. Tá, né? Bom, atenção, se tem, aí pergunta se tem ou não tem. O filho vai olhar como isso. Não, só. Como é que vai olhar? A pessoa que está lá a filmar, pensa. Vai lá, ele entregaram o mês. Ele entregaram o mês, levou o mês. Que flag é esse aqui? Estão a entregar mês, como pessoas estão a filmar, Aí na notícia sai que é flaga. E são coisas propositadas, não faz sentido. Meus colegas estão muito nervosos. Não sei nada de verdade, Jacira. É desconfortável, Dopas, por favor. Como o Pacha Pacha estava a dizer, vá ao psicólogo. Não faz sentido. Tenta perceber, te encontrar, porque isso não já é anormal. Chegou a minha vez de opinar. Chegou a minha vez de opinar. Mas, Divo, você ardeu ou não ardeu? Não, não vai arder essa... Então, somos dois que não ardemos. Por favor. Somos dois que não ardemos. O Divo Calvo não ardeu. É o Evangelho aqui também não ardeu. Agora vamos ouvir a opinião da Jacira, olha Branquinho. Olha eles aqui, já dividirem para mim, tipo, não ardeu para mim. Então, quem sabe para mim... Eu sei que não vai arder. Não vai, não. Eu não compactuo com isso. Para mim também essa notícia não ardeu. Não ardeu por quê? Porque é como os meus colegas já disseram, o presidente ficou muito chateado com alguns comportamentos de certas pessoas. Ele fez questão de abrir a praia. Sabemos todos que o nosso lindo país é um país quente. Exatamente. Muito quente. Extremamente. Então, nem todos nós temos condições de ter uma piscina em casa. Ou nem todos nós temos condições de sair água 24 ou 24 para encher uma bacia e estar lá a refrescar. O presidente, coitado, abriu as praias tendo pena de nós. Né? Exato. E lá uma criança soube que morreu, né? É por isso que o presidente fechou. Tá vendo? Percebes? Tá vendo? Por mau comportamento, o presidente fechou de novo a praia. Fechou, fez ele muito bem. E como o nosso D.O.P., grande D.O.P., ele é a pessoa contrária do universo. Ele só faz o que lhe dá na telha. Ele faz o que... Se as pessoas todas vão para a esquerda, ele é aquele que não tem que ir para a direita. Então, é a segunda vez que ele faz isso, viola uma regra do presidente, é a segunda vez. Isso não pode ser, não pode ser, ele não pode ir contra o presidente da república dessa maneira. É feio, não é um bom exemplo para as pessoas lá em casa, não é um bom exemplo para crianças, para adolescentes que querem seguir tudo que os mais velhos fazem. E ele tem muitos fãs, todos sabemos que ele tem muitos fãs. Então, essa notícia para nós aqui, para o trio de ataque, não ardeu. Não ardeu. Não ardeu. Não ardeu. E só, Jacira, só para implementar. Tem pessoas que estão a gostar disso. Sim, estão. Tem pessoas que estão a compartilhar isso. Sim, ele é um herói de certas pessoas. Exatamente. São pessoas extremamente burras. Para mim, são pessoas burras. Porque elas não fazem, mas ele faz. Mas eles ainda compartilham. Exato. Fazem. É errado. Isso. Não podemos compactuar com isso. Mas tu percebes que ele fez de propósito. Vejam bem o vídeo. Ele está embriagado. Entra no mar e sai. Hás de ver, ele entra e sai logo. E volta a sair logo. Mas como está nós... Está ali a pessoa a filmar. Está ali a pessoa como a filmar. Nós queremos a opinião de todo mundo, deixa cá ficar a tua opinião. O que é que tu aí em casa achas disso? Comenta bastante. E a senhora deu comenta ardeu, bastante em todas as redes sociais. Nós só queremos o vosso comentário. Estúdio 105 TV, por favor. Estúdio 105 TV, comentem bastante. Facebook, que Instagram, nós saber TikTok, qual é comentem, a vossa opinião quanto a isso. Yeah. Para fecharmos o assunto, vamos àquela nossa perguntinha mágica. Então, o assunto do King Dopas, ardeu ou não ardeu? Não ardeu! Ardeu ou não ardeu? Não ardeu! E é desse jeito que nós vamos para o nosso último intervalo. Não queremos que você saia desse lado. É só o copinho com água, é só avisar aí a vizinhança, uma cervejinha, é só amiguinho. E nós estamos de volta aqui em apenas 3 minutinhos. Até já. De recordar que temos ainda a notícia bônus para hoje. Então não saiam daí. Voltamos rapidinho. Até já. Sabem quem vai anunciar?
Eu. E bocado. Até já! Chegou o portal My News da Vodacom, um portal de streaming de música, onde tens acesso a vários conteúdos musicais de diversos artistas nacionais e internacionais. Para te registares, acede em www.mymuse.com/mz. No menu principal, clica em Meu Perfil. Digita o teu número Vodacom, aceita os termos e condições do serviço e solicita o envio do teu PIN. Vais receber uma SMS da Vodacom com o teu PIN que tens de inserir no portal. De seguida, diz-nos quais são as tuas preferências musicais para que possamos partilhar contigo as músicas que mais gostas. Por último, escolhe o plano de subscrição que mais se adequa a ti. Pode ser diário, semanal ou mensal. Agora, já podes desfrutar do melhor da música moçambicana e internacional com o My News. Ligados à música, num só portal. O futuro é tudo bom. Vamos? Os valores da 75 TV são respeito, paixão, criatividade e sucesso. Vem fazer parte dessa vibe. Nós somos a família 75 TV. Entra, sente-te em casa. 75 TV. Segue as nossas redes sociais e subscreve-te ao nosso canal do YouTube. A TV da geração do milénio. 75 TV. Somos puro entretenimento. És artista moçambicano? Queres editar o teu CD? Queres pôr as tuas músicas à venda em mais de 40 lojas digitais em todo o mundo? Queres ter as tuas músicas no Vibratox, Meu Beat e Talk Nice? Queres ganhar dinheiro com os views do teu canal do YouTube? A VS Mobile é sem dúvidas o teu parceiro certo. Contacte-nos e fica em casa. Nós fazemos a tua voz ser ouvida em todo o mundo. O futuro da música é um mundo digital. VS Mobile, levando a música moçambicana ao mundo. Pessoal, a gente tá de volta. Sabem que nessa nossa última parte a gente vai matar. Ai! Matar! Traz extremamente notícias bombásticas. Ai. Fiquem atentos, eu não estou pra brincadeira. Ai. O Diff Carlos é uma coisa muito fina, né? Ai. Parte internacional, ai, coisas sérias. Ai, que tal? Eu tô top. Filha, tô caro no meio. Diff, desculpa, tu não estás top, estás creme. Mas a minha câmera é esta. Exactly. I like this. Então foquem muito em mim, porque agora eu não vou brincar. Ai! Coisas sérias no estúdio do Ardeu ou no Ardeu? Trago duas notícias e uma bônus, né? Ou é uma bônus e uma... Não, nós aqui somos organizados. Somos. Temos uma bônus, só para aquela coisa. Fiquem mas atentos a essa notícia bônus. Fiquem atentos, por favor, compartilhem. O Facebook, o Instagram, o TikTok, o YouTube, Studio 75. Fiquem aí, compartilhem, vejam a minha aqui. Não falha nada, tal como está a dizer o Diff Calvin. YouTube, 75 TV. Instagram, Studio 75 TV. Vou só repetir. YouTube, exatamente. Studio 75 TV. Instagram, Studio 75 TV. TikTok, Studio 75 TV. E Facebook, Studio 75. E antes da sirene tocar, vou vos dizer, levem uma aguinha, ué, uma jara, um copo d'água, fiquem aí. Quem prefere mais um espumante? Qualquer coisa! Porque é casa! Por favor, Jacira! Coisas sérias agora! Extremamente sério! Coisas sérias aqui em casa! Estou de volta. Mas agora... Trago a primeira notícia, que é de um gajo... Vejam só, o que é que está a acontecer? O Scroque Cuia disse há dias atrás que separou, que não estava separado, né? Disse que não estava separado. Mas agora fez isto. A sério? Eu ouvi também que ele gosta muito de
dos divos. Ah! Ai. Não me fala! E essa também já ouvi, divo. Já ouvi qualquer coisinha dele, Daniel Nascimento. É isso mesmo! Me diz aquele que é um mambo. Essa parte aí já não sei. Eu só dizer. Essa parte. Não sei. Continua, Divo, continua. Desculpa, estropado. Continua, estropado. Não, não. Então ele disse que separou. Se calhar já não gosta de mulheres. Não quer Jami? Ai! Escreve com é a Divo aqui. Não, mas ele é feio. Não mas, dá muito. Mas, Divo. Não. Divo, pois vai é. Aguentar aquela velocidade. Escreve com é. Eba! Quando ele fica assim. Quando ele fica assim. Cagarão que eu gosto, tu não sabes. Você para na sala de reunião. Patino, deixa em paz. É para ele. Tu não me conheces. Mas é isso. Para mim, essa notícia, por favor, Jesus. A placa. A placa. Ardeu. Porque ele separou. Dessa gaja. Qual é o nome dela? A Lídia. A Lídia, né? Sim. Mas ela não é muito bonita. Não, não é muito bonita, concordo com Deus. Não. Sim, quer dizer, você vai se namorar nesse universo, tem que ser bonita e só. Sim! Pois como eu sou uma beldade. Tu não achas? Pois é. Não, eu tenho certeza, amigo. Tu és absoluta. Bonita. Então, pra mim, acho que ele já gosta de divos. Então, se queres, podes mandar uma mensagem no Instagram. O teu DM tá aberto. Só pra os croquicuia, atenção. Se não for os croquicuia, não mas adianta. Mas é isso, ele separou. Desta, da Lídia. E eu não percebi por quê. Porque ele há dias disse que não tinha separado. Mas agora tá já separou. Não estou a perceber. Mas se bolas de manas, por favor. É solteiro decida. Ou não é solteiro? Oh, já está! Não, ele que decida. Porque semana passada ouvimos que ele estava separado, mas ele foi até as redes sociais e desmentiu a notícia, dizendo que e não estava, não separado. Estava separado da Lídia. Exato. Hoje acordamos e ele chutou o balde. Ele tem que se decidir. Ou está solteiro ou não está solteiro. E isso é uma das maiores... coisas que vem acontecendo para figuras públicas. Uhum. Expor o relacionamento. Não, tem uma minha aqui, bebê. Por favor, thank you. Por favor. Fica à vontade. Expor o relacionamento. Exato. Nem sempre é saudável, nem sempre é bom. Por quê? Porque ficamos, desde já, a saber que, epá, no vosso relacionamento não são só vocês dois. É o mundo inteiro a opinar. É o mundo exato. Inteiro a querer saber, afinal, o que está acontecendo. Este separou, estamos todos separados. Este voltou, estamos todos voltados. Então, a partir do momento que tu expões o teu relacionamento, isso significa que tu vais ter sim que dar explicações ao ardeu, resto ardeu, do mundo inteiro. Para mim essa notícia ardeu! Por quê? Ardeu. Por quê? Porque o Skog Kuya, o menino dos pedim, tá de volta ao mundo dos solteiros! Acha que agora ele vai namorar com o Daniel Babu. Sério. Angolana de plantão. Cuidem-se que ele vai fazer todas. Por favor, e eu ouvi também, eu vi também que o Skroki Kuya é um menino malandro. Muito malandro. No verdadeiro sentido, não por causa do nickname dele. Dizem que ele não tá a escolher, tá a varrer tudo. Eu acho até que nesse relacionamento quem deixou o outro foi a Lídia, que já não aguentava, coitada. Acho que ele deixou. Os... Ele tá a varrer? Sim, então, eu acho que é quer isso, me chamar de estrada. Meu amigo, Deus. Ele ainda não te varreu, então não Jacira. Te consideras de estrada. Meu Deus. Ele ainda Jacira. Não te varreu, meu não Jacira. Te consideras de estrada. Eu sou mais uma vez digo eu, Jacira. Eu sou responsável pelo que digo, não pelo que as pessoas entendem. Aí está. Agora, se Divo entendeu isso, pá, eu não posso fazer nada. Jacira. Imagina antes que eu e o Divo comecemos já num fight aqui. Eu não preciso de um amor, só, filho. Aqui é regra. Dê a tua opinião. Divo, vai te... Dê a opinião. Eu dê a tua opinião, por favor. Os meus colegas já destacaram muito bem esse assunto. Não vou acrescentar nada mais em termos de fala, porque eles falaram muito bem, explicaram muito bem. E eu parto do princípio que, pronto, a relação também quando vai para as redes sociais já é um outro problema. E essa história de Skroki Kuya, eu também digo, desconfio que Skroki. Aquelas dancinhas ali, não porque ele dança daquela maneira, porque eu também tenho uma cintura muito mole. Olha só minha cintura. Mas não sou. Não sou. Mas pronto. Quanto à relação da Lídia e do Skroki Kuya, para mim, não ardeu. Não? Não, já esperavas?
Não, já esperavas o término? Ardeu. Não ardeu. Não ardeu, porque principalmente eu não percebo quem deixou quem, como a Jacira deixou aqui bem claro. Sim. Porque não me sei muito bem quem deixou quem. Então esse assunto para mim não ardeu e o resto, os meus colegas disseram muito bem e eu parto da mesma opinião. E vocês aí em casa, por favor, digam-me se ardeu ou não ardeu. Contamos saber, convosco, com a vossa opinião. Exatamente. Nós exatamente. Queremos saber, como eu já tinha dito e os meus colegas vivem dizendo, nós gostávamos muito, muito, muito que vocês compartilhassem as vossas ideias e opiniões conosco, cá desse lado. Exato. Então, comentem bastante, compartilhem os links, curtam, subscrevam-se, que é muito, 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 muito importante. Liga para tua namorada, tua mãe. Ativem aquele sininho de notificações. Exatamente. Para que vocês fiquem a par de tudo que acontece no Estúdio 105 TV. Nós somos o Ardeu ou não Ardeu, o trio de ataque que vai deixar-vos a arder. Já está a deixar. Já, claramente. Liga para tua namorada, claramente. Correr, liga para ela para ligar a 105 TV. A este também vale, a este também vale. Porque a notícia bônus. Estão preparados? Vai fechar, cara! Vocês não estão preparados para a notícia. Acredito eu que vocês estão mesmo. Então, não, para este assunto aqui de Scroque Cuia, já estamos terminados. Mas quero saber a produção da produção, né? Missa de 40 dias. Missa de 40 dias. Enquanto as suas lá em casa, de 40 dias. Vão comentando, vão deixando o seu comentário. Queremos saber aqui do nosso exatamente. Estúdio maravilhoso, na melhor produção do mundo. Ardeu, ardeu! Ardeu ou não ardeu? Não ardeu! Desculpa, Scroque Cuia e Lídia, mas ardeu. O vosso assunto não ardeu. Então, ardeu. Tentem para não a próxima ardeu. Melhor. Esforcem-se mais, porque aqui no nosso programa vocês não arderam. E exatamente. Para você que está aqui desse lado, uma vez mais, vamos voltar a repetir sempre. Nós queremos que o número de seguidores cresça, para que essa família possa trazer ainda coisas mais emocionantes para vocês. Guys, easy, sigam-nos no Instagram, Estúdio 75, YouTube, Estúdio 75, TikTok, Estúdio 75 e Facebook, Estúdio 75. Tá, né? E vocês vão comentando aí sobre esse assunto falecido do Scroque Cuia, ok? E guys... Sem pronto, a página virada deste assunto, nós vamos passar para o próximo assunto. Produção, próximo assunto na tela. Ui, Jacira, o que está acontecendo aqui? Temos uma fofoqueira de plantão da Angola bem perspicaz. Ela é bem perspicaz. Falo da Net na área. Ela disse, já tinha dito, que a Jéssica Pitbull andava com o Igor Benza. Mas este assunto foi desmentido. Só que, como mentira não dura para sempre, tem perna curta. Está aí. Ela sozinha cansou de ser escondida. Cansou de esconder um relacionamento e Jéssica Pitbull confirma sim um relacionamento com o Igor Benza. Pra mim esse assunto ardeu. Ardeu. Mas ardeu por quê? Porque é engraçado. Já tinham exposto o relacionamento deles. Porque, epa, eu não sei, né? Cada um. Sim, cada um é cada um. Cada um tem sua vida, cada um sabe do seu relacionamento, cada um sabe em que momento expor o seu relacionamento. Exato. Né? E eles esconderam por muito tempo, porém a Jéssica Pitbull resolveu sim confirmar que ela e o Igor Benza estão juntos. Felicidade ao casal, é tudo que eu tenho pra dizer. Que sejam felizes. Parabéns a Net na área, que nunca decepciona. Trouxe sim mais uma notícia que é verídica. E tá aí o caso. Até são fofinhos, não acham vocês, meus colegas? São fofinhos. Sabe, vivo. Muito a falar. Porque é uma coisa que é engraçada mesmo. Não faz muito sentido esconder pra depois. Desculpa, pai. Né? Revelar. Foi pouco tempo. Depois da Net na área ter falado, eles depois revelaram. Então não faz muito sentido. Não ardeu, esconderam. Esconderam porque você era verdade. Né? Qual seria o fim? Não seria esse. Então, de serem expostos. Então, na tua opinião, esse assunto não ardeu. Eu não gosto de esconder, não sou mentiroso. Odeio mentira, então para mim... Não, às vezes até que esconder não é por... Mas esconderam por quê? Mentira ou não. Quanto tempo, Jacir? Acho que uma semana.
A outra semana depois a Nete Nara ter falado, eles revelaram. Então se calhar até falaram porque a Nete Nara já tinha dito, né? Ficaram tipo, pai, já não tem como Angola e o mundo inteiro já sabe. Pra mim não ardeu, Patino. Patino. Eu achei o casal muito, muito bonito, não, na minha opinião. Eu achei o casal muito bonito. O jovem apresentador angolano, para quem não conhece, ele é um jovem apresentador angolano, de uma postura credível. E ela é uma artista angolana, dançarina e cantora de kuduro. Bom, os dois trabalham com entretenimento. E pela aparência, um pouco eu conheço deles, aparentemente, eu acho que é um casal que combina muitíssimo bem. Bom, não tenho muito a dizer sobre isso. Os meus colegas já descascaram esse assunto como deve ser, porque aqui a ardência é geral. Para mim, este assunto, Jacira, esse assunto de Calvin, ardeu. Ardeu porque achei o casal bem bonitinho, sim, os dois bem fofinhos. Que sejam felizes, que ande tudo bem, que corra tudo bem entre eles. Que não escondam o passo do casamento quando forem a casar, se casarem-se. Exatamente. Exatamente. Que é para não sermos ditos com a Nete Nara que vão casar. Então, já. Vocês aí, os nossos manos angolanos, comentem aí, vocês sabem algo mais quente acerca desse assunto, deixem os vossos comentários aí. Exatamente. Nós queremos que todos vocês façam parte dessa magma família e façam esse programa crescer, porque para a existência desse programa depende totalmente de vocês. Exatamente, sigam-nos nas nossas redes sociais. Então, exatamente, desculpa cortar disso. Então passamos essa questão vivo, né? Aqui é assim. Ela gosta de me importunar, ela aqui. Gosta de me cortar. Jacira completa anos todos os dias, é porque ela gosta de cortar. Bom. No Instagram, no TikTok e no Instagram, Studio 75. Sigam-nos, compartilhem. Nós queremos visualizações, queremos comentários. Sem mais delongas, queremos saber de vocês aí em casa e do nosso estúdio maravilhoso. Qual é aqui a placa? Ardeu ou não ardeu esse assunto? Acho que ardeu. Esse acho. Assunto ardeu. Já perguntaste para o pessoal da casa, né? Eles vão estar aí a comentar bem rapidinho. Exatamente. Enquanto estamos aqui a prepararmos-nos. Uma vez mais, nunca é demais, não se esqueçam de seguir a nossa gente aqui. YouTube, Estúdio 75 TV. Instagram, Estúdio 75 TV. Facebook, Estúdio 75 só. E TikTok, Estúdio 75 TV. Assim você poderá fazer parte desta grandíssima família e conhecer outros grandes programas que fazem parte da grelha de programas daqui da 75 TV. E a gente vai. Dono! Se estão preparados, vão deixar de estar. Vão deixar de estar. My people. Eu vou abrir as honras. Vou passar a bola para Jacira e o Divulcano fará o golo. Mas o pontapé de saída será o meu. Yeah. Agora vamos falar do Chico. Sensa. Tio Gugu! Sensa. O que é que está acontecendo com o tio Gugu? Guguzinho. O que é que se passa com o tio Gugu? Guguzinho. Vocês ainda não repararam que o Guzel anda muito sozinho? Ultimamente o Guzel não tem postado fotos com a Indiana. O que é que se passa aqui? Um casal de frescura. Sabemos que Guzel é um dos mais. Sabemos que ela é mais. Ei! O que é que está acontecendo aqui? O assunto aqui em casa é a relação dos dois. Only. Não queremos saber de outras coisas. Será mas... que não teve? Apanha só. Será que não teve ouro suficiente? Mas o que é que se passa mesmo? Temos informações que o jovem Guzel Ramos e a sua ex-namorada, entenderam, né? A sua ex-namorada Indiana, já não são namorados, já disseis. Já não são. Não estão juntos. Acabou. Guzel Ramos e a Indiana já não
estão juntos. Guizel Ramos e a Indiana já não estão juntos. Deu nem Guizel tempo. Ramos nem sempre tempo separa-se. Por quê? Guizel sempre separa-se por quê? Lamba as manas e ganha time. Deca está aqui. Deca. Guizel lamba as manas e ganha time. Seja moçambicana, angolana, cabo-verdiana. Ele está lá. Guizel lamba as manas e ganha o. Para mim, ardeu este assunto. Este assunto ardeu. Nós prometemos que ainda vamos voltar a falar deste assunto, porque vamos aprofundar mais para trazer para você o motivo da relação. Porque exato, esta equipa aqui não para. Nós somos repórteres também. Não nos vejam assim, só na gritaria. Nós também sabemos fazer o compromisso de reportagem. E nós prometemos voltar para a semana com este assunto aqui, para sabermos qual é o motivo da separação deste casal. Então, a minha opinião neste caso é, ardeu, vou deixar com que os meus colegas também teçam a opinião dele, para que vocês também possam tecer a vossa. Para mim, ardeu. Guizel Ramos, Indiana, finita relação. Yeah, o Guizel ardeu. Gosta de coisas. Ardeu? Gosta de coisas. Ele não sabe separar, ele lambe, como estava a dizer. É, calma, ele lambe. Ele lambe, você sabe, você é lambido. Querias. Querias. Ele gostou. Se nós estamos tão lá, então quem sou eu para não estar? Mas o Gui Ramos está em Angola, vocês sabem. Uhum. Então, mais três. Claro! Em casa da Kátia. Não, não. Indiana. Oh! Vocês não estão juntos também. Será que é por isso que separou? Epa, não sabemos. Divo sabe muitas coisas. Divo sabe muita coisa. Eu tenho informações que ele está em Angola. Hospedado, oh, você já deixa pegar o meu filho. A mãe do filho? A mãe do filho? Sim, então ele está tentando criar laços com o filho. Ele pode estar muito sarado, mas pode separados. Sim. Você. Bota real aqui, não queremos. Não queremos. Vamos respeitar. Vai deixar nós, não queremos. Mas por quê? O Kibo está em Angola, sim. E parece que ele está com a Kátia. A sério? Sim! Mas pode ser. Está a criar laços com o filho, você! Pode ser separado, você! Sim! Não é possível! Ou talvez Guzman. Se ele tem um dinheiro, porque não. Um hotel, né? Exato! Não, mas Angola está caro! Mas ele tem dinheiro, é influencer! Empresário! Você diz empresário! E depois, estás a perceber? Quem tem dinheiro não gosta de gastar! Quem tem dinheiro não gosta de perder dinheiro! Não, Gui! Não, Gui sabemos o que ele gosta. Ele gosta de lamber as coisas. Ele passa, lambe e vai. Mas será que ele paga algumas coisas? Não, tamanho, ele parece que não paga nada. Gui não está a pagar. Gui lambe com sueca só. Eu também vou fazer essa cena. Ele paga mais. Quando vem naquele patamar, vai fazer a mesma coisa. Né? Bem. Faltou a minha opinião, a opinião porque da baixinha. Eu sou importante nesse trio. Faltou a opinião da baixinha. Eu gosto do Gui porque pelo menos ele tem tempo de fazer photoshoot em todos os relacionamentos. Queria eu. Yeah. Queria eu ter tempo de fazer um photoshoot bonitinho. Essa parte que já será. Sim. Ardeu. Sim. Ele tem tempo. Ele tem tempo de fazer photoshoot com todas as namoradas. A Indiana se fini. Acabou. Vez dela, mano, de brilhar. Não é pra deu gás. Acabou. Deu pra gás. Pra mim esse assunto... Não ardeu. Pra mim esse assunto não ardeu. Por quê? Porque já sabemos que o Gui é assim. E coitada dela que ficou emocionada a pensar que... eu é que vou mudar o boy. Nem aquela que fez filho não pegou. Quem é a Indiana? Estão juntos. Amigo, o Paco D não implica nada. Eu vou acreditar o dia que pelo menos tornasse um casamento assim, de boa. Algo de ano, eu vou ficar tipo, epa, talvez isso aqui é um carinho mais importante. Ah, mas Gui, não pode casar e separar. Sim, é só pra dizer que pelo menos vai chegar perto. Na lua de mel, Gui. Ah, Gui, sabemos como é. Então, estamos assim, pasmos. Com a Indiana acabou, até música pra ela fizeram pelo menos. Qual foi a música? Vamos ver nada. Ah, vai que não vai esconder. Vai que não vai esconder a Indiana. Emocionada, tipo, até um beat pra minha rodada. Foi demais.
foi de inspiração para marketing. Não, eu nunca fui de ser do sertaneja. Nunca. Então, nunca. E devo, afirma e confirma que o mano, o Titio Gugu, agora, que está em Angola nós sabemos, agora, agora, devo diz que está com a Kátia. Não, já sei. O Divo Calvin disse que está em casa da Kátia. Está em está casa. Está caro o tele Angola, Kátia. É dinheiro, velho. Já está quase um mês, ou já está um mês. Claro. Acho que é fácil. Kátia que vai lhe pôr em casa dela à toa. Mas estão quase zero noivos. Divo, tem razão. Alguma coisa. Não. Algo aí. Divo, imagina só a Indiana ir fazer uma visita. Um barraco em Angola. Depois as angolanas nem brincam, não vê que são mulatas. Que é brada. O que que as duas têm os cabelos compridos, mas é. Angolana aparecera. Angolana não. A Indiana aparecer quando o Gui tá com a cara. É que vai aparecer pra quem se ela tá com ela também. Ele é mesmo, um pincel. Todo mundo saiba, porque ele gosta. Ele gosta. E depois de lamber, e a piscina, e a por uma toalha. Ele ainda é ali para nos mostrar. A pergunta que não quer calar é: quem será a próxima vítima do Guizel Ramos? Jacira Branquinho! Jacira Branquinho, eu e Divo vamos fechar, vamos dizer não. Nossa colega não pode sair do programa. Obrigada, colegas. Eu quero. Obrigada. Vai tu, então, vai tu. Eu sou muito bem compromissada, graças a Deus. Então é assim, o Guizel Ramos a fazer as coisas dele. A acontecer a maneira dele. Exato. Em Angola. Em casa da Kátia, epa, separou-se de Indiana, waku, blá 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 blá, mesma história de sempre. Guizel Ramos, e aquele essa? Ardente de lamba. E assim, guys, a gente volta na semana. Mas você não pode ir sem ficar com essa deixa. Faça aqui essa grande família, Estúdio 75. Instagram, Estúdio 75. Facebook, Estúdio 75. TikTok, Estúdio 75 TV. E YouTube, Estúdio 75 TV. Eu já me fui. Au revoir. Eu também já me fui. Até logo. Juntem-se à família e sejamos todos muito felizes com a equipe do Ardeu no Ardeu. Eu sou a Jacira Branquinho e deixo cá ficar as melhores notícias do Ardeu no Ardeu. Tchau!